Beleza, Ailton aqui. Pessoal, tá fazendo um vídeo aí falando, vocês estão vendo pelo título aí, vai estrear o servidor 3. A estreia vai ser hoje às 4 horas da tarde. Ailton, por que você tá falando? Você vai pro servidor 3? Sim. Então quer dizer que você vai parar de jogar no servidor? Não. Servidor 2? Não, não vou parar. Eu vou no servidor 3 justamente porque vai vir uns manos jogar lá e eu quero tipo jogar tipo uns, sei lá, só a primeira semana com ele, uns 4 dias. Que eu tenho conhecimento, vai ser o Fabote, o Walker e a Mon. Deixa eu só responder o maninho aqui, ó. Do Goblin. Qualquer uma das 5, pago 30 unidades. Vai eles. O pessoal tava comentando também. O Walker comentou que o Nescau Zera 1337 ia. O original mesmo, do servidor 29 antigo, não vou, vocês sabem quem, cadeira 337. Só que eu sou amigo do Júnior, Júnior Nescau é o nome dele. Ele falou que ele estava considerando, ele não sabia se ia voltar, até estava mandando os prints da conta para ele, estava vendo. Um spoiler do vídeo de evolução, essa arminha aqui. Mas certeza que muita gente que joga no servidor já viu o que aconteceu, já ficou sabendo o que aconteceu. Não vou mostrar o FC da conta, pra não ser spoiler. Então, vou estar indo pro servidor 3. Quanto à questão de cupons, eu ainda tenho R$250 no PicPay. Eu tava querendo descer, fazer junto com a recarga, junto com o meu cartão, colocar 250 do saldo e 150 do cartão pra colocar 50k hoje. Eu vou esperar, porque o Luiz Pontinho Azul falou que comprou Note, até agora essa porra de Note não chegou. E disse que vai colocar cupom. Falou que ia me transferir hoje. Se ele me transferir, então eu vou estar descendo 10k, eu acho, 10kzinho, pra jogar no servidor 3. E aí, depois que eu for parar, eu sorteio a conta. Eu só quero estar no começo, mesmo como eu não consegui pegar o começo desse daqui. Eu quero estar tipo no começo do servidor, pra lembrar como é que era. E é isso, caras. Eu convido vocês a participar do servidor 3, quem vai começar a jogar agora. E quem tá jogando, por favor, não abandona o servidor 2 ou o servidor que você tá. E também eu vou comentar sobre um evento muito top que vai ter do DD Tank Brasil. Acabando esse PVP, eu vou dar um pause pra pegar a imagem aqui, que eu não posso abrir um WhatsApp web que tem muitos nudes meus. Só que não. Ou vou na notícia lá pra vocês darem uma olhada. Deixa eu ver, eu acho que eu matei. Esses botzinhos aqui é forte pra caralho, velho. Você tá louco. Beleza, matei. Eu vou dar um pause. Vou mostrar o evento pra vocês rapidinho. Aqui ó, vindo na página do DDTank Brasil, aqui na atividade, tem essa atividade, atividade de youtubers no DDTank.
É esses prêmios mesmo que vocês estão vendo, pessoal. Em comemoração a 1.000 curtidas na página, grave um vídeo jogando The Tank Brasil, receba esses prêmios incríveis. Cara, pra quem tá começando, ainda mais um servidor novo. Olha esses negócios aqui. Beleza, eu vou explicar pra vocês como vai funcionar. É, o tema é livre, pode ser PVP, GVG, evolução, falar sobre o The Tank, etc e tals. Deixa eu sair da sala aqui pra ficar esse barulhinho chato. Você deverá gravar um vídeo no The Tank Brasil com tema livre de pelo menos 1 minuto e 30 segundos. Poderá usar nossos vídeos de divulgação como abertura que postamos na página, mas deverá trazer conteúdo do jogo para o YouTube. Ao efetuar a gravação, deverá fazer o upload no YouTube com as seguintes regras. Regras, perdão, tô trabalhando, minha mulher fala que eu tenho muito esse déficit de trocar o R por L e vice-versa. O título deve ser que assim The Tank Brasil. Ou The Tank Brasil, mas esse é o seu título, por exemplo, que nem a gente faz, The Tank Brasil, evolução, etc e tal. Aí vai ter a descrição, você coloca o que você vai escrever, e aí você tem que colocar, jogue grátis em ddtankbrasil.com.br. Aí que o pessoal que tem mais conhecimento do YouTube tem as tags, que você pode colocar, coloca ddtank, ddtank Brasil, ddtank Tigo, ddtankbr. Aqui tem os poréns. Ao efetuar o upload e postagem do vídeo, você deverá divulgar para seus amigos no Facebook e em nosso jogo. Quando você completar 100 visualizações e 30 curtidas, seu vídeo estará legível para o evento. Pessoal, peço desculpas, acabei de ler que eu estou enganado, não vai contar para o S3. A data do vídeo deverá ser a partir do dia 6 ou 9 e o evento é válido apenas no servidor 1 e 2. Peço desculpas. Mas ainda assim, quem quiser criar uma conta nova, fazer esse vídeo, cara, já vai ser um bom head start, um bom começo. É aqui, ó. Ao efetuar todos os passos do evento, você deverá entrar em contato com a nossa página no Facebook, vou deixar na descrição, solicitando o cadastramento do seu vídeo em nossos sistemas. É, vamos lhe dizer se seu vídeo está elegível para promoção. Caso não estiver, vamos solicitar as devidas correções. A liberação será disponível uma vez por conta e por canal do YouTube. Esse daí foi uma coisa que eu falei pro pessoal lá. Falei, ó. É, só que vocês têm que colocar, vocês vão fazer legal, mas tem que fazer, colocar tipo uns poréns, tá ligado? Eu vou dar um exemplo. Eu, Ailton, fiz um vídeo na coruja. Recebi os prêmios. A coruja não pode mais receber prêmios. Por exemplo, o Sammy vai fazer um vídeo na coruja, não pode receber prêmios. Ou eu vou fazer um vídeo na conta do Sammy, não. Eu já não posso mais, por causa que eu já usei meu canal no YouTube, minha conta não pode mais porque a minha conta já foi usada. É observação, os vídeos deverão ter o título, descrição e tags de acordo com a regra número 2. Com isso ajudará o seu vídeo a ter reconhecimento no YouTube e para o nosso jogo. Vídeos que não cumprirem as regras acima não serão elegíveis para o evento. Fiquem atentos, por favor. Cara, quem tem dificuldade em gravar, Adobe Catcher é o mais simples, o Camtasia. 5 minutinhos no YouTube você já aprende a fazer vídeo. Ah, mas nossa, tem que pegar 100 visuals e 30 curtidas. Cara, posta o vídeo, tenta contato comigo, com o Samu e com o Drops. Fala, mano, esse é meu vídeo, entra lá. A gente entra, dá like. Eu vou pensar numa maneira tipo de divulgar. Se eu posto, a minha página no Facebook não tem tanto alcance, mas o meu canal tem. Tipo, cada vídeo que eu faço, eu coloco lá, tipo, ó, pessoal, vai seguir na descrição o link dos vídeos aí da promoção. Dá visu e a curtida pra galera aí, beleza? Porque, mano, é assim que a gente vai crescer, um ajudando o outro, não um tentando apunhalar o outro. A concorrência tem que ser saudável, cara. Não assim, tipo, vou ferrar com o outro, vou atacar o outro. Então é isso, cara. Espero que você tenha entendido e vou pedir perdão. Se não me engano, acho que no meu último vídeo saiu um pouquinho de ruído por causa que eu aumentei a acessibilidade. O pessoal até tentou me ajudar falando lá, passa num programa, etc e tal. Eu sei que esse programa funciona, só que eu não sei como é que faz. O Paulo que fazia antigamente isso. E como eu falei, a questão dos ruídos no outro vídeo é por causa do aterramento da casa. Eu não entendi, tipo, o Paulo simplesmente falou. Mas como eu vou estar me mudando, se Deus quiser, já deixei os papéis lá para duas casas. As duas são muito boas. É até legal dar uma visita da casa que eu quero mesmo, que a casa é muito da hora. É dois quartos, né? Porque é só eu com minha mulher e os bichinhos. A gente foi viu o quarto que vai ser do casal. Aí a gente viu com um quarto sobrando. Ela virou e falou assim: amor, esse quarto vai ficar pra você. Você pode colocar seu PC ali. Aí, tipo, como você tem webcam, você pega ou usa essa ou compra uma melhor no Kabum. Aí você pode colocar uns posters ali na parede pra ficar bem legal. Aí você começa a fazer vídeo com webcam pro canal. Parei, olhei e falei: caralho, cuzão.
que eu fiz para conseguir uma pessoa incrível dessa? Ela me apoia em tudo, viado. Isso que é da hora, cara. Então é isso, pessoal. Espero que vocês gostem. Abri a mochila sem querer, vai ser spoiler no final do vídeo da evolução parte 3. Foi mal, galera. Foi mal. Mas bom que vocês viram. Ah, eu fiquei um pouco triste aí que aconteceu, mas também tô feliz. No começo tava bom, aí parece que piorou. Depois foi ficando bom, aí parece que piorou mais ainda. Brincadeira. É isso aí, deixa o like, compartilha. Vamos participar do servidor 3. Vamos participar do evento de youtubers aí. É nóis.